Fala pessoal do canal do YouTube, hoje eu tô trazendo para vocês esse modelinho de cabeceira solteiro Paris Havaí no tecido corino, certo? Muito bacana aqui, ó. Para você que solteiro, que quer dar um toque de sofisticação na sua cama, essa é uma ótima opção, essa cabeceira de solteiro Paris Havaí, certo? Lembrando aqui, ó, possui esses detalhes bem bacanas aqui, que dão charme na peça, e esses capitonezinhos aqui, bem interessantes. Lembrando que também nós possuímos outras cores dessa cabeceira. Se ficou alguma dúvida em relação a esta cabeceira Paris solteiro, eu peço para que vocês entrem em contato com a nossa equipe pelo WhatsApp. Tamo junto e até o próximo vídeo.